Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui através de um convite da Rita. O canal dela é Rita Ferraz. Ela fez um convite para a gente mostrar as nossas plantas que têm nome de animais. Essa daqui mesmo é uma planta que ela tem nome de animal. Ela tem o nome dela científico, mas elas são mais conhecidas pelos nomes dos animais. Para quem está chegando agora, o meu nome é Creuza e vocês estão no canal Cultivando Amor. Tudo feito com muito amor. Cultive amor e colha felicidade. Esse é o lema da minha vida. E olha só, gente, que felicidade ter essa plantinha aqui, orelha de elefante. Realmente, ela parece uma orelha, né? E nessa época do outono, já inverno, né, no Brasil, ela já tá com essa coloração, cheia de bebezinhos. Então, gente, essa é a minha primeira suculenta com nome de animal. Gente, visite o canal da Rita, ela apresentou várias suculentas com nome de animais. E ela tem várias suculentas lindas lá. Ela faz um trabalho muito bonito também. Então, essa aqui é nossa orelha de elefante. Aqui, nesta abelhinha, né? Olha. Feita com garrafa PET, viu, gente? Está a nossa orelhinha de gato. Ela era uma mudinha bem pequenina. Ela já está desenvolvendo. Vamos procurar mais aqui. O que nós temos mais aqui? Ah, nosso rabo de macaco. Também era uma muda bem pequenina. Tá até o sinal daqui, ó, de tanto que ele já cresceu. Eu acho que vou ter que trocar ele de vaso. Acho que esse vaso já tá muito pequeno para ele. Andando mais um pouquinho aqui, eu achei a tão sonhada patinha de urso. Que logo ela já vai estar com essas pontinhas aqui todas bem marronzinhas. É que ela ainda não está pegando muito sol. Gente, para quem está chegando agora, um muito obrigado, viu? Sejam todos bem-vindos. Todos que já têm me acompanhado aí e os que estão chegando agora. Bom, tem mais. Então, eu já mostrei a orelha de elefante, a orelhinha de gato. A patinha de urso, o nosso rabo de macaco. Vamos procurar mais. Achei. Colar de golfinhos. Olha só, gente. Que riqueza isso aqui. Olha o tamanho que tá. Sem contar que aqui nas pontinhas, olha o que aconteceu. Ele floriu. Todas as pontinhas. Olha que florzinha mais linda, gente. E tem um aroma muito gostoso. Olha, vai sair mais um monte aqui, ó, de florzinhas. Então é chamado colar de golfinho porque realmente lembra um golfinho. Olha como é bonitinho. Então vamos lá. Achei outra aqui, gente. A orelha de burro. Olha a pruína dessa suculenta. Que coisa linda que tá. Ela vai ficando assim, ó, com essas pintinhas, mas aqui nos brotos dela tá cheinho de pruína. Vamos procurar mais? Vamos lá. Olha, eu vim mostrar para vocês a outra orelha de gato. Como ela já tá bem colorida porque ela tá maior. Ela já tá dando até filhotinhos ali do lado, ó. Eu vim aqui mostrar os cactos também, que eu tenho, que são as orelhinhas de Mickey. Nem vou pôr a mão, porque solta um espinzinho chato. Olha, tem o amarelinho e tenho o vermelhinho. Muito fofinho também, né, gente? Aqui eu tenho a orelhinha de Shrek, que não deixa de lembrar o nome de um animal.
E o rabo de lagartixa. Eu acho que deve ter dado umas 8 aí. Eu não contei todas, não. Olha o rabo de lagartixa. Eu não tenho muitas, tem bem mais, viu, gente? E eu vou finalizar com essa última aqui. Ah, tem a orelhinha de Mickey também, que é branquinha, ó. Tem três cores: amarela, branca e vermelha. Aqui tá meu rabo de gato. Depois que eu coloquei ele aqui nesse pote de margarina, gente, olha como ele cresceu. E ele tá crescendo pros lados, porque ele brotou no meio, ó, e cresceu pros lados. Olha que lindo que ele tá. Desenvolveu muito depois que eu troquei ele de substrato. Gente, para dar sequência aí no convite aí da Rita, gente, visita o canal da Rita Ferraz, né? Já falei para vocês, vou falar mais uma vez. Deixa um like para mim aí nas minhas suculentas que lembram o nome dos animais. Deixa um comentário abaixo se vocês gostaram, se vocês também têm suculenta com nome de animais. E eu quero convidar também três pessoas para dar seguimento e mostrar as suculentas que lembram o nome, que lembram os animais. Uma delas é a Cíntia, do canal Viver a Vida, Cíntia Borges. O outro é o Alexandre, do canal Frivazos e Suculentas. E a outra é a Eliane, do canal Minhas Plantas, Minha Vida. Para dar sequência aí, mostrando as suculentas que lembram os animais. Gente, muito obrigada a todos. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o próximo vídeo.